meus amigos, ontem nós tivemos a visita aqui do deputado Silvio Torres. Ele é tesoureiro a nível nacional do PSDB e tem mais uma posição que eu não me lembro lá agora. E uma reunião muito proveitosa, com pessoas gabaritadas presentes, né? Prefeitos, ex-prefeitos, vereadores de várias cidades, eu não vou citar um nome sequer, pessoas da área educacional. Olha, eu achei muito importante essa visita e principalmente esta união de forças para que a gente possa ter um quadro político, no mínimo, razoável no país. E eu acredito que hoje o Mauro Bragato, que estava acompanhando o Silvio Torres, deve estar pesando aí por volta de 180 quilos. Sim, porque diz que quando nós somos elogiados, a gente fica inchado, né? Eu sou movido a elogios, mas não enchei ainda não. Eu acredito que o Mauro Bragato muito menos irá inchar, porque já é de praxe ele ser elogiado pelas suas ações, pelo seu comportamento, que não são todos os deputados que têm comportamento exemplar. Exige-se sempre de políticos comportamento exemplar, e eles devem dar comportamento exemplar, não só politicamente, como também junto à sua família, junto aos seus entes queridos, junto aos seus colegas e daí por diante. Mas, infelizmente, não é isso que nós vemos na política brasileira ou nos políticos brasileiros. Comportamento exemplar me lembra, está aí a matéria do jornal Interativo, tem também a matéria também no Jorge Zanoni. Nós não estamos vendo esse comportamento exemplar de parte de muitos, muitos não, de vários, né, secretários aqui de Dracena e de outros locais, evidentemente, né? E agora estourou uma bomba que está na mão do promotor Daniel Magalhães, que, como eu sempre digo, ele saberá representar muito bem junto ao Ministério Público. E esse comportamento, eu já comentei uma vez com o prefeito Juliano, que seria muito importante ele verificar, né, o comportamento de seus secretários. Mas sabe como que é, né? Existem pessoas que se acham reis e outros plebeus. Mas isto, referente a não só essa matéria, como outras que possam, porque quando começa a acontecer uma coisa, aparece um monte de outra, isto pode respingar o prefeito Juliano para você. Por quê? Porque se eu fosse um promotor, se eu fosse um juiz, eu ia levar em consideração que, mesmo tendo esses secretários autonomia para agir do modo que a la volonté, né, como se diz em francês, então, se eles têm, mesmo ele tem autonomia, mas a caneta, como o senhor diz, é sua, e eu já digo que não é sua, né? Eu vou voltar a dizer, a caneta é nossa, o senhor tem um uso provisório. Mas então, prefeito Juliano, se conselho fosse bom, a gente não dava, mas eu o aconselhei. E isto pode respingar para o seu lado. E eu, como disse antes, se eu fosse um promotor, se eu fosse um juiz, eu com certeza o envolveria nisto. É uma lástima, porque o senhor sabe que eu não, nós temos comportamento político diferente, mas eu não tenho nada contra o senhor. E eu espero que a cúpula, quando eu estou dizendo a cúpula, o senhor sabe muito bem o que eu quero dizer, saiba resolver isso de um modo mais fácil e melhor, e que venha de encontro aquilo que a população quer. E a população com certeza quer justiça. Amanhã, sangue novo, para as redes sociais.